gente, eu estou aqui no Lajeiro dos Bastiões, no município de Serrinha dos Pintos, aqui no Rio Grande do Norte. Esse ponto turístico aqui tem todo mundo que vem aqui, os turistas que vêm aqui, tem a obrigação de deixar o nome gravado aqui, nessa casa aqui do Bastião. Então eu também estou aqui turistando, vou agora deixar minha marca aqui. Valeu, galera, um grande abraço. Eu estou aqui na minha terra, no meu Rio Grande do Norte, onde eu nasci e me criei, na cidade de Serrinha dos Pintos, interior do Rio Grande do Norte. E aqui é um dos pontos turísticos da cidade. E essa casa aqui, ela serve de letreiro para aqueles que vêm até a cidade, até o ponto turístico conhecido como Lajeiro dos Bastiões. Danilo, abraço! Lajeiro dos Bastiões, né? E aqui tem um feito natural, obra do homem lá de cima, e aqui ficou como feito do jogo das crianças, por causa que ele é um canto raso, então serve para as crianças tomarem banho, ter um seu dia de lazer, um final de semana de lazer. Então, para vocês, eu quero apresentar a obra natural do senhor, no meio de um lajeiro, mais ou menos 2 mil metros quadrados, mais ou menos, aí de extensão. E isso aqui seca, Danilo? Não, não seca, porque é natural, que não seca. Às vezes nós secamos para fazer a limpeza, mas não seca, ele é toda a vida cheio. Coisa boa! Como é que tá a água aí, Danilo? Já lavinha daquele jeito, olha. Isso aqui é o clima. Isso aqui é o bom. No interior do Rio Grande do Norte tem uma obra maravilhosa por Deus. Aqui no final de semana, no período do inverno, é um dos famosos pontos turísticos para o banho. O pessoal reúne a galera, chama sua turma ali pra cá passar um final de semana no lazer. Tem deles que traz cabana, redes, acampa aqui durante a noite. Traz aquela cervejinha gelada para curtir com os amigos. É isso aí, ó. Para quem pode. Passa dura!